A Prefeitura de Mossoró divulgou o resultado da seleção de projetos artísticos aprovados no Prêmio de Fomento à Cultura. Os selecionados devem assinar o termo nesta segunda-feira até às 5 horas da tarde. Amigos da TCM, estamos aqui na Secretaria de Cultura de Mossoró para falar a respeito dos aprovados da Lei de Fomento à Cultura aqui da cidade. Para tratar sobre esse assunto, vamos falar com o secretário Etevaldo Almeida. Etevaldo, bom dia, obrigado por atender a nossa reportagem. Qual o processo está acontecendo nesta segunda-feira da Lei de Fomento? Nós estamos dando sequência ao processo do Prêmio Fomento, processo seletivo, processo de seleção. Neste momento, nós publicamos o resultado final na sexta-feira e hoje nós estamos procedendo com os termos de contrato com todos os artistas que foram contemplados. Essa é uma etapa do processo seletivo para que a gente proceda com a etapa final, que é a publicação dos termos de contrato, na sequência pré-empenho e empenho para a gente proceder com os trâmites finais do repasse dos recursos para todos os artistas. Quais as categorias foram contempladas dessa vez? Nós temos a categoria cultura popular, música, dança, teatro, literatura. Foram os prêmios, né? O edital ele foi constituído por esses prêmios e a gente está concluindo esse processo com essas premiações. O processo por inteiro será concluído ainda em 2022 ou ficará para 2023? Nós estamos tramitando para que a gente encerre todo o processo nesse ano de 2022. 2023, etapa de repasse de recursos, etapa de execução e prestação de conta. Para a gente finalizar, qual a importância dessa lei de fomento para a cultura moçoroense? A importância é que o Prêmio Fomento ele vem exatamente possibilitar a fazer com que todos os artistas possam estar, não é, a partir da sua arte, da sua cultura, não é, trabalhando no município de Mossoró pela afinidade que se tem com a área da cultura. Então, o prêmio ele vem fomentar exatamente a arte e a cultura a partir da geração de renda, mas, sobretudo, gerando trabalho para todos os artistas no município de Mossoró. Muito obrigado, secretário, pelas informações. Agradecemos pela participação. Então, você que foi aprovado na Lei de Fomento à Cultura, vem até aqui a Secretaria Municipal de Cultura, na Biblioteca Ney Pontes Duarte. Hoje à tarde, no caso, das 13 horas até as 17, agora pela manhã está acontecendo das 8 até o meio-dia, para você fazer aqui a sua assinatura do contrato. Júnior Ribeiro, para o Jornalismo TCM.